assim, ué. Tô ali não, pô. Nossa, hein? Nossa, nossa, nossa. Foi no pé dele, viu? Foi no pé dele. João Paulo. Sim, quem tá na final lá? Um, dois. É um time só ali. Eu.
tem nem final pra não dar cadeia, tá atrás. Vai pra trás, já vai pra final, não. Tô pegando o iniciado. Bora, bora. Vai com o menor autor de iniciar nele. Agora, se viesse os caras, não jogasse, velho. Dá Leozinho, ó. Dá Leozinho lá na cabeça dele. Goleiro, me ajude, goleiro. Meu Deus do céu, hein? Pegou isso, foi? Tá zica, tá. Eu já tá no Atlético, velho. Viu o carro no jogador? Felipe, é o que é o menor. Thank you.
vai, não vai descer ninguém, não. Não vai descer ninguém, não. Vai classificar todo mundo. Tem a vantagem de ficar lá já da quarta direta. E os outros seis? Aí tem os critérios de empate, né? Dos times melhores classificados, vai ter vantagem de empate. Né? Os dois últimos. Batendo o gol,
ganhar mesmo. Quatro, pau. Thank you.
bola de Vitor. Pega que tá indo com ele fez. Cunha do caralho. Depois devolvi. Zizu, pô. Zizu. Que é isso, Zizu? Boa, rapaz. Ator, pegou. Meu pai, velho. Não dá não. Vai descontar. Deixava então, tá? Boa! Saiu nunca, saiu nunca! Só pé que é mais gordo. Ei, vamos. Bora, Zizu!
Pá. Não, não vá não, pá. Thank you.